Tá, e você acha que essas 10 medidas que já são 4, né? Vetaram 6 ou se eles vetaram 6, deixaram 4 e das 4, 2 foram reduzidas à metade. É. Ainda enfiaram coisa ali. É. Passa. O Sérgio Moro está hoje aqui em Brasília trazendo uma frase. Sim, tô ligado. Que se aquela frase entrar, tá tudo certo. Muda quase tudo. É. Por causa de uma frase. De uma frase. Ele está chegando, eu li a frase dele e falei para Adriano, olha, ele foi de uma sabedoria. Ele é cirúrgico ali. Lapidar. Porque se essa frase entrar, ela por si só neutraliza, ela é um antiofídico. Ela neutraliza o veneno que os caras puseram ali dentro. Boa parte do veneno. VNVTV, o canal é você.